O que estava impedido era aquele que estava no primeiro, meio, que não participou. O primeiro. Anulado de forma errada, segundo. Ah, tudo bem. Se o que estava impedido errado, era aquele. Não, né? É. Sempre. E para não perder o costume, ele já começou, né? É. Olha aí, a falta foi cobrada rapidamente, mas não valeu. E nesse lance aí, ó.